Giovanna Bank, mulher de Bruno Gagliasso, reclama aí do barulho na casa da vizinha, gente. E ela não consegue dormir. E a vizinha é famosa? É, famosa. Eu vou contar pra vocês quem é que tá fazendo barulho e não deixa esse casal famoso descansar. A Giovanna Bank, ela se irritou com o barulho na reforma da vizinha, na casa da vizinha, né? A mulher do Bruno Gagliasso reclamou que precisava descansar e que não conseguia por conta da obra na casa da Fernanda Gentil. Veja. Gentil, tô pensando tanto em você, cara, mas tanto. Sabe que hoje eu gravo de madrugada, né? Então eu queria dar uma descansadinha antes de ir pra gravar até as 5 da manhã. Só que tá tendo uma obra aqui na minha parede. Que loucura, Fernanda Gentil. Paro de pensar em você. Ai, olha, Fernanda e Priscila, suas lindas, maravilhosas em Paris. Tá legal aí? Tá legal aí em Paris, gatas. Ó, o mínimo que eu quero por essa obra aqui do lado é um presente, tá? É um presente de boa vizinhança, que vocês serão, né? Quero, sei lá, um macarrão, sei lá. O mínimo. Ó. Tá enlouquecendo aí, né? A Giovanna Bank mostrando que realmente o barulho estava ali do lado do quarto dela. A Fernanda Gentil tá viajando e quando ficou sabendo da reclamação, ela se desculpou pelo incômodo. Fez uma brincadeira, vou botar grandão aqui na tela pra vocês. Vamos acompanhar aqui juntinhos. Vai, enche a tela pra gente. Cadê? Passando as imagens. Vai, tá aí, ó. Olha lá, a Gentil Fernanda, ela colocou assim: oi, tudo bem? Aqui é sua vizinha. Desculpa pelo barulho, tô passando pra saber se vocês querem, por acaso, um pote de açúcar ou alguma ajuda com as crianças. Aí a Giovanna foi lá e comentou: sim, por favor, querida, se puder trazer um presente pra minha família, diretamente de Paris, eu agradeço, viu? Pronto, boa, já dá pra desculpar, viu? Já dá pra desculpar. Os macarrãozinhos, compra na esquina, fala que é de lá. Sabe? Aquele docinho, parece suspiro. Esse trem aqui já é caro, parece suspiro, tem uns docinhos lá no meio. Tem um cremezinho no meio, assim, né? Aqui em Brasília, desse tamanhozinho assim, é 6, 7 reais. Esse é avali, viu? O quê? Vamos nessa! Nada de gentil a mulher aí, viu?